Bem-vindo ao admirável mundo nerd. Hoje em dia, todo mundo quer ser nerd. Bom, talvez não exatamente esse nerd aí. Mas hoje em dia, ser nerd é legal. Você pode aproveitar todas essas coisas legais da cultura geek, como quadrinhos, filmes de ficção científica, aventura, seriados de TV, livros. Eu separei aqui 15 perguntas sobre conhecimentos gerais do mundo nerd. Então, vamos colocar o seu conhecimento à prova? Cada pergunta tem 4 opções de resposta e você vai ter 10 segundos para escolher a que acha correta. Então, vamos lá? Em qual filme do espião James Bond o herói viaja até o Japão e se disfarça como nativo do país? 1. 007 contra o satânico Dr. No. 2. 007 só se vive duas vezes. 3. 007 contra Octopussy. 4. 007 contra GoldenEye. A resposta é 007, só se vive duas vezes. Qual dessas relíquias ou artefatos arqueológicos não foi buscado por Indiana Jones em seus filmes? 1. O Santo Graal. 2. As Pedras Sankara. 3. As Caveiras de Cristal. 4. A Arca de Noé. Resposta correta, 4. A Arca de Noé. Para qual mídia foi criado originalmente o Sombra, um vigilante famoso dos anos 1930? 1. Para o rádio. 2. Para os quadrinhos. 3. Para as revistas pulp. 4. Para o cinema. Resposta correta, 1. Para o rádio. Qual dupla de quadrinistas criou o Capitão América, um dos mais famosos personagens dos gibis? 1. Jack Kirby e Joe Simon. 2. Stan Lee e Jack Kirby. 3. Jerry Siegel e Joe Shuster. 4. Jack Kirby e Joe Kubert. Resposta correta, 1. Jack Kirby e Joe Simon. Ron Ely, que interpretou Doc Savage no cinema em 1975, já tinha vivido que famoso herói na TV entre 1966 e 1968? 1. Batman. 2. Tarzan. 3. Zorro. 4. Hulk. Resposta correta, 2. Tarzan. Zack Snyder, que foi responsável pelo universo DC nas telas, dirigiu que famoso filme de terror? 1. A Hora do Pesadelo. 2. Malditas Aranhas. 3. O Chamado. 4. Madrugada dos Mortos. Resposta correta, 4. Madrugada dos Mortos. Qual foi o primeiro filme de Steven Spielberg lançado nos cinemas? 1. Louca Escapada. 2. Tubarão. 3. Encurralado. 4. 1941. Uma Guerra Muito Louca. Resposta correta, 3. Encurralado. Quem é o autor da famosa história em quadrinhos A Saga do Tio Patinhas? 1. Walt Disney. 2. Carl Barks. 3. Francesco Guerini. 4. Don Rosa.
Resposta correta, 4. Dom Rosa. E aí, você tá gostando desse quiz? Se tá curtindo, aproveita para curtir também o vídeo e assinar o canal se você ainda não assina. Em 2004, John Woo dirigiu um piloto de TV fracassado para uma nova versão de qual famoso seriado de ficção científica? 1. Perdidos no Espaço. 2. Viagem ao Fundo do Mar. 3. O Túnel do Tempo. 4. Além da Imaginação. Resposta correta, 1. Perdidos no Espaço. Quem é a dupla de famosos autores do livro O Talismã e de sua continuação A Casa Negra? 1. Dean Koontz e Stephen King. 2. F. Paul Wilson e Stephen King. 3. Peter Straub e Stephen King. 4. Dan Simmons e Stephen King. Resposta correta, 3. Peter Straub e Stephen King. Para qual destas séries do cinema o cineasta J.J. Abrams nunca dirigiu um filme? 1. Star Wars. 2. Star Trek. 3. Missão Impossível. 4. Pânico. Resposta correta, 4. Pânico. No seriado Chuck, o herói Chuck Bartowski era fã confesso de qual série em quadrinhos? 1. Y, o Último Homem. 2. Preacher. 3. Starman. 4. Spawn. Resposta correta, 1. Y, O Último Homem. Quem compôs a trilha sonora do filme Blade Runner, O Caçador de Androides? 1. John Williams. 2. Jerry Goldsmith. 3. John Barry. 4. Vangelis. Resposta correta, 4. Vangelis. Qual o título do seriado da TV inglesa que tem como protagonistas os agentes secretos Emma Peel e John Steed? 1. Persuaders. 2. Os Vingadores. 3. Os Defensores. 4. Os Campeões. Resposta correta, 2. Os Vingadores. Qual ator trabalhou com o diretor John Carpenter nos filmes Fuga de Nova York e O Enigma de Outro Mundo? 1. Burt Reynolds. 2. Samuel L. Jackson. 3. Jeff Bridges. 4. Kurt Russell. Resposta correta, 4. Kurt Russell. E por hoje é só, pessoal. Se você gostou do vídeo, gostou do quiz e quer que eu faça mais quizzes aqui, deixa o like, assine o canal se você ainda não assina e deixe um comentário me contando quantas dessas perguntas você acertou a resposta. Mas olha lá, não vale mentir. Então, um abraço e até a próxima.